Seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Quem sabe seu corretor do Brasil, minha gente. Olha só, hoje eu quero te mostrar uma cobertura 495 metros de área total, 393 de área privativa. São três boxes na garagem. Edifício de altíssimo luxo na beira-mar da praia mais amada do Rio Grande, Capão da Canoa. Cobertura duplex com piscina, salão de festa, quatro dormitórios, suíte master com banheiro de hidromassagem. Deixa eu te falar o que tem de especial esse imóvel, tá? Esse imóvel era de uma figura pública muito conhecida na parte do futebol. Não vou dizer quem é, tá? Se você tiver interesse, eu até posso te comentar. Ela está com um valor de R$ 4.900.000 reais, a condição especial de pagamento de até 5 anos diretamente com o proprietário, com apenas 20% de entrada. Olha só que oportunidade, meus caros. Divisa com o Atlântida, a plataforma está ali, bem pertinho, quem gosta de pescar, na frente do calçadão. Eu chamo essa parte aqui da Copacabana Gaúcha. Aqui uma ciclovia, pista de caminhada, são 14 quilômetros e de volta para você caminhar sem atravessar nenhuma rua na beira da praia. E o melhor, você tem uma casa suspensa nessa cobertura aqui. Eu vou te mostrar ela detalhe por detalhe, tá, gente? E se você gostar, deixa seu joinha, se inscreve no canal e vamos fazer esse tour nessa bela mansão. Eu tô aqui na sacada integrada dela, aqui então a sacada integrada é a sala de jantar aqui. Uma mesa com 8 cadeiras. Aqui a gente tem uma sala de estar íntima com vista para o mar. Olha só, a sala vista para o mar. Olha que maravilhoso isso aqui, meu cara. Tá sentado aqui vendo televisão, olha para o lado, enxerga o sol nascendo. Detalhe, tá, gente? O sol nasce bem exatamente nessa janela aqui. Então é sensacional a vista e o privilégio é de poucos. Mas agora com essa oportunidade de parcelamento, tá aí a sua chance, meu caro. Aqui um segundo Living Star, integrado a toda essa ilha aqui em granito, gente, ó. Isso aqui emenda com a cozinha. Tem uma churrasqueira aqui, mais do salão de festa, eu quero te mostrar. Uma lareira aqui a álcool com pedra vulcânica, olha que bacana isso aqui. Olha essa sacada maravilhosa integrada aqui, gente. Olha que lindo isso aqui. Gente, 60 meses para pagar um imóvel desse padrão. É único, exclusivo, vai vender rápido. Ele não tá fora, o preço tá excelente, a condição então nem se fala. E se você tem um imóvel, ele estuda receber imóvel na praia, na serra e na capital, tá bom, gente? E se você não precisa colocar imóvel, 20% de entrada e saldo em 60 meses. Gente, vamos fazer as contas aqui, 20%. Vamos lá, 1 milhão de entrada, na faixa de 1 milhão de entrada você já compra
essa cobertura magnífica e fica tudo que está nela. Não é sensacional? Olha só, já pensou você aqui, ó, comendo aquele churrasquinho nessa mesa, enxergando o mar? É maravilhoso demais, meu caro. Oportunidade única. Não perde esse imóvel, não tem outra venda, tá? Aqui então, churrasqueira, espaço para colocar lenha, uma pia aqui, armários aqui. Aqui a gente tem uma cristaleira, gente, ó. Até as taças ficam aqui, gente, olha só. Até uma champanhe vai ter você esperando aqui. Só clicar no botão, agendar a visita e vir pegar a chave do seu imóvel. Um fogão cooktop, exaustor aqui, gente. Olha o detalhe do granito aqui. Deixa eu até ver se não abre um compartimento secreto isso aqui, não. Ó, a água quente, gás central, torneira com água quente. Aqui a torre quente, forno e micro-ondas, armários aqui. Aqui a nossa geladeira também, gente, ó. Maravilhosa. Aqui bastante armários aqui também para a parte da cozinha. Eu não vou abrir, tá, gente? A escada que leva para o segundo andar, eu já vou te mostrar. Só te mostrar a parte aqui de baixo. Aqui é um lavabo, gente, ó. Olha que interessante esse lavabo. Ele tem um armário bem grande aqui. O pessoal guarda bastante coisa aqui dentro desse armário. Então é sensacional. Esse lavabo é gigante, tem bastante coisa. Eu não vou abrir ali porque tem coisas pessoais, mas você pode vir aqui e olhar pessoalmente. Acabei de entrar no primeiro dormitório. É a primeira suíte aqui, uma cama de casal. Aqui a gente tem o banheiro, gente, ó. Olha só que bacana. Olha, o telefone tá tocando já para receber alguns clientes, eu acho, aqui. Essa aqui é a primeira suíte. Quero te mostrar aqui as demais. Bom, tá tocando o telefone. Aqui, então, é o banheiro social, que serve para esses dois dormitórios. Nós temos quatro dormitórios aqui, duas suítes, tá? Então, esse daqui é um quarto, tá, gente, ó? Que não tem suíte, tá? Mas é um quarto bem aproveitado, uma cama de casal. Aqui a gente tem também a cabeceira de MDF e tecido ali, guarda-roupa duas portas, ar-condicionado split. Aqui, meu caro, a gente tem o terceiro dormitório. É duas camas de solteiro aqui, gente, ó. Também tem um painel maravilhoso dos planetas aqui, sensacional. Aqui tem guarda-roupa três portas, também tem ar-condicionado split. E aqui, gente, ó, deixa eu te mostrar, é a suíte principal. Acabei de entrar na suíte principal aqui, que tá a porta dela. À esquerda aqui na suíte principal, a gente já dá de cara com essa banheira de hidromassagem linda. Aqui a gente já tem o banheiro todo de São Gabriel preto aqui. Aqui é cuba, ó, água quente e fria. Aqui é a banheira de hidromassagem da suíte principal. E um detalhe, gente, ó. Aqui, ela tem uma porta aqui, ó. Que uma das portas da suíte aqui, do banheiro da suíte, é o próprio armário, o próprio guarda-roupa, ó. Olha que legal. Bacana, então fica escondidinha a porta do banheiro ali. Aqui a gente tem mais cinco portas de guarda-roupa, todas de laca, com espelho. Aqui uma cama de casal, televisor tá ali, ar-condicionado. Mais uma sacadinha integrada e se enxerga o mar ali. Agora, deixa eu te mostrar, tentar te mostrar o mais rápido possível, a parte de cima, que é a parte da infraestrutura da cobertura. Ela se localiza no 13º andar e também tem a parte de cima, que é o 14º. E o elevador, ele acessa tanto o 13º quanto o 14º. Se você for receber visitas para fazer aquela festa, já sai direto aqui no meio do salão de festa, ó. Olha que bacana. Mais uma mesa gigante, maravilhosa. 8 pessoas, mais uma cristaleira, mais um freezer aqui. Vou te mostrar a parte de trás ali depois. Aqui mais uma sala de estar, gente, ó. Televisão. Aqui um sofá maravilhoso, esse living, ó. E aqui, gente, ó, olha que lindo isso aqui, cara. Olha que bacana isso aqui. Olha que vista sensacional aqui do terraço da cobertura. Tá escutando o barulhinho do mar? Esse barulho não tem preço, essa vista não tem preço. Com essa condição de pagamento, você não acha nenhum outro imóvel. Gente, isso aqui é uma casa suspensa. É uma mansão. Olha que vista maravilhosa para o mar. Agora, em maio, as baleias passam aqui. Você pode ficar vendo de dentro da sua sala. Isso não é sensacional? E o melhor de tudo, gente, não precisa ter todo o valor para comprar esse imóvel. Não precisa. 60 meses para pagar. Todo um terraço lateral aqui, ó. Você que tá preocupado, é que vai secar a roupa. Pode botar tudo aqui que ninguém vai ver, ó. Não tem vizinho, deixa eu te mostrar, tá? Não tem vizinho aqui. O
prédio do lado é longe, tá? E aqui do lado é um prédio de 2 andares, gente, ó. Então, dificilmente você vai perder essa privacidade. E o melhor, gente, que a piscina dela é bem privativa dessa cobertura. Olha só, deixa eu te mostrar. Olha que maravilhosa aqui, ó. Que linda essa piscina, toda de concreta. Toda ela com azulejo, tá, gente? Granito na borda aqui na volta. Tem hidromassagem, tem LED. Ela tem aquecimento também, tá, gente? Aqui as espreguiçadeiras ficam aqui, tá? Você pode estar preocupado. Pode vir, vai ficar tudo conforme você está vendo, ó. Mais uma mesinha de centro aqui. Olha que vista maravilhosa aqui, gente, pro mar, ó. O terraço da sua piscina. E aqui eu quero finalizar o vídeo te mostrando a parte de trás aqui do salão de festa dessa maravilhosa cobertura. Aqui a gente tem uma área de serviço. Olha que bacana, ó. O pessoal tava limpando aqui, eu tô atrapalhando isso. Até o celular tá aí, ó. Ó, aqui é a parte que vai esquentar a piscina. 2 máquinas, uma de lavar, uma de secar. E aqui, gente, ó, quero finalizar então mostrando a parte aqui do salão de festa, gente. Olha só que cozinha maravilhosa, ó. Muito espaço aqui, fogão cooktop, exaustor, mais uma geladeira com um freezerzinho aqui, mais uma churrasqueira, muito espaço para você aproveitar aqui para guardar muita coisa. E eu quero terminar então te convidando a vir conhecer esse imóvel diferenciado que entrou à venda há pouco tempo e vai vender rápido por essa condição inacreditável. 60 meses para pagar diretamente com o proprietário, com até 20% de entrada você compra e estuda a receber imóvel. Se você gostou, chama aí, vem ver esse imóvel. E se você quer saber mais, clica nesse link que apareceu. Quero te agradecer de coração. Deus te dê saúde, paz, sucesso e prosperidade. Até o próximo vídeo. Tchau, gente.